Pixel Davi, né, galera? Meu nome é Thales Davi, né? Mas o nome do meu canal é Pixel Davi. Galera, hoje o vídeo é sobrevivendo 99 noites na floresta sem ficar na fogueira. Tipo, sem ter a fogueira, né, galera? Só que eu vou precisar de uma fogueira para eu poder explorar, né? E fazer outras coisas. Que eu vou ter que sobreviver sem que a fogueira estiver acesa, galera. Então eu já vou pegar as madeiras, né, galera? Vou pegar já as madeiras aqui, né? Calma aí, galera. Meu jogo tá travando um pouquinho, né? Vou pegar as madeiras aqui, né? Galera, vai demorar um pouquinho, então eu vou pausar. Beleza, galera. Eu já fiz tudo que eu tinha que fazer aqui na fogueira, né? Que eu tive que explorar, pegar material, galera. E agora a fogueira já tá quase apagando, né? Já tô aqui no dia 22, né? E agora, galera, eu vou precisar de achar um lugar pra morar, galera. Porque sem a fogueira não dá. Tá sem a fogueira, galera. Não dá pra sem a fogueira. Não dá mesmo. Galera, acho que pode ser aqui nossa casa nova. Galera, uma dica, galera. Sempre, quando se você quiser gerar 99 agora. Ixi, tá errado aí. Pronto, galera. Se você esqueceu de 99 na floresta, salve a criança lá. Não salvei. Faça 3 camas, que é aquela de 20 madeira, a de 5 e a outra lá. E depois, galera, você apenas, né, vai lá, faz a plantação e faz o que tem que fazer. Milho. Pegar a cenoura. Gente, tô comendo essas frutas só pra encher minha barrinha de fome mesmo, viu, galera? Por causa que se eu encher minha barrinha de fome, aí no outro dia, aí eu não preciso mais ficar negociando, caçar comida, galera. Beleza, já comi tudo que eu tinha que comer, né? Que no caso é as uvas. Galera, agora, galera, eu vou subir pra minha casa. Galera, não liga que eu tô tipo mexendo a tela assim do nada, mas é porque meu celular tá bugando demais, galera. Eu tenho esse celular que eu tô gravando aqui, galera, que eu tô jogando. Esse celular aqui que eu tenho é desde 2023, galera. Como é que esse trem não vai ser antigo? E aqui, galera, agora só que tem uma coisa, vai ser chato, vai ser muito chato você ficar aqui sozinho nessa casa. Então eu recomendo você ficar aqui com um amigo e você caçar alguma coisa pra fazer. Mas não esqueça do lugar onde é a tua casa nova, né, galera? No caso, minha casa nova é essa, que eu tô aqui agora, galera. E, galera, o importante pra vocês é ficar super paradão à noite. Porque se você ficar se mexendo, vai spawnar lobo e você vai morrer. Principalmente que sua fogueira vai apagar e sua vida não vai regenerar. Então, você tem que ficar paradão até dar dia. E, galera, e sempre quando as plantações for crescer, sempre colete e deixe sempre sua barra no máximo, galera. Até negociar. Eu usei 3 plantações, né, galera? Pra poder me dar comida. Agora, eu geralmente uso 4, galera. Essa é uma estratégia muito boa pra você zerar o jogo, galera. Porque, literalmente, você só fica parado, coleta comida, come e fica parado de novo. Aí você só vai passando 99 noites na floresta. Tipo, eu tô com na noite já 22, né, galera? Ou seja, fica fazendo isso até as 99 noites na floresta ou até mais, galera. Só que, tipo assim, você não precisa só salvar uma criança e fazer 3 camas. Se você quiser, você pode fazer as 4 camas e salvar as 4 crianças. Não importa, galera. Mas o importante é que você sobreviva, galera. Galera, passou-se um dia, né? Desde quando eu tava lá, naquela hora lá, no dia 20 e pouquinho, 22. E agora eu tô no dia 27. Galera, hoje eu não posso sair nem me mexer por nada.
Porque hoje o cervo vai estar noiado, quer dizer, hoje o cervo vai estar com os olhos vermelhos, com fome. E galera, eu preciso agora hoje ficar nesse dia paradão, galera. E galera, assim fica a dica, galera. Vocês vão ficar assim, galera, até quando das 99 noites na floresta. Ah, tá, Davi, e a comida? Galera, eu expliquei sobre a comida. A comida vai vir de sua plantação. Se você tiver a classe fazendeira, galera, vai ser muito mais melhor, porque você vai molhar suas plantas e vai crescer mais rápido. Aí, galera, eu recomendo você jogar com a classe fazendeira, viu, galera? E a comida que crescer de sua plantação, você coleta, enche sua barrinha e coloca nessa casa que onde você tá morando, ou naquela amarelinha ou branca, não sei, aquelas que tem as lanternas, sabe? Você deixa no chão, para caso você tiver com fome, você come. Aí você vai ter muita comida. E se você quiser, galera, também sobreviver uns 500, mil dias, eu recomendo você fazer todas as camas, salvar todas as crianças, galera. Se for assim, né? E ter o máximo de multiplicador de dia. Porque aí, galera, vai dar muito mais sorte de você conseguir mais rápido. O multiplicador vai multiplicar muito mais, galera. Galera, volto com vocês na noite 99. Aliás, galera, eu vou ficar aqui um pouquinho, ó. Pronto. Minha plantar, um bolo assim logo de primeira. Galera, agora você vai coletar a sua plantação do que você ganhou aqui, né? No caso, eu ganhei alguma cenoura, milho, abroba, né, galera? E agora você só vai coletar. Assim que você estiver coletando, galera, você vai ter alguma coisa para fazer, né? Galera, e se você também tiver com muita fome, não coma carne crua de jeito nenhum, porque a carne crua, ela só vai fazer você perder sua vida e você não vai conseguir recuperar. Não sei que você consiga uma bandagem abrindo algum baú ou algum bolo, galera. Não sei se vocês sabem, mas o bolo, ele recupera a vida. Quem joga assim sabe, né, galera? Agora quem é iniciante não sabe ainda. Beleza, galera. Já coletei toda a minha comida que eu consegui ganhar. Deixa eu matar aquele lobo velho que tá me atrapalhando a minha vista. Pronto, galera. Matei o lobo. Beleza, galera. Agora você só vai se alimentar. Você só fica clicando, galera, e comendo, por causa que aí já vai encher sua barrinha e vai gastar mais comida. Pronto, minha barrinha já encheu. Eu vou deixar esse bolo aqui dentro desse baú, galera, por causa que se eu tiver precisando muito, eu como. E essa abóbora eu vou pôr aqui. E beleza, galera. Agora sim, né, galera? Eu vou falar uma coisa aqui. Eu, galera, faço essa... Se você... Pera, primeiro eu falo uma coisa. Se vocês querem upar, tipo, bastante diamante, galera, eu recomendo que você tenha algum amigo com a raça ciborgue. Porque aí, galera, ele te empresta aquele canhão de laser, né, galera? E vai lá e você fica solando os ocultistas, de uma forma que eles não vão te ver. Daí você abre os baús que vem diamante. E também, galera, tem uma forma que é você ficar zerando toda vez 99 vezes na floresta. Você zerou essa vez, zera de novo. Também você tem que fazer todos os emblemas para poder também pegar diamante e várias outras estratégias, galera. Agora eu vou voltando com vocês no dia 63 e 90 e pouco. 99. Beleza, galera. Estamos aqui, ó, já na noite, no dia 62, né? Minha base é essa daqui agora, galera. Essa gasolina trouxe pra cá, pra falar que é litro, só que vai pra lá, vai cair lá embaixo, né, galera? E agora, galera, vou aparecer agora na noite 99, galera.
Sim, por causa que eu já tô sobrevivendo até essa noite. E também, galera, o bom é que você faz essa estratégia, se você não comer nenhuma carne, você pode completar a missão de comer só fruta em 99 noites na floresta, galera. E é isso. Galera, agora eu vou voltar aí só lá na noite 99. Ué, não pausou não, parei. Galera, finalmente a gente tá na noite, galera, 92, galera. 92 não, tô viajando aqui. Nós tá na noite agora 97, galera. E essa estratégia é tão boa que é o tanto de cenoura que eu coletei e bolo, galera. Ó, gente, olha a minha vida. Ela tá assim desde a hora que um sapo tinha me mordido. Né, galera? Pra vocês verem que não regenera mesmo. Que desde aquela hora não regenerou. E, galera, quando a gente passar das 99 noites, né, galera? Quando dá 99 noites, eu vou fazer uma loucura. Tipo, não uma loucura, mas eu vou fazer uma coisa, galera, que é um desafio que eu vou ter que fazer, né? Só que depois, quando chegar no dia, galera, eu vou falar qual que é o desafio, viu? Só deixa eu ver quantos minutos já tá o vídeo aqui, o vídeo não ficar muito longo. Ah, só dar uns um minutinho, galera, nós já fazemos o desafio. Galera, esse barulho que eu acabei de fazer com o metal é por causa que, literalmente, eu tô comendo num prato de ferro de antigamente. Aí eu tô comendo gelatina nele e tô raspando o prato aqui por causa que, né? Oba! Só força. Olha lá, galera, tô de ocultista. Galera, tanto ocultista. Mas, galera, o desafio do vídeo hoje é... Bom, galera, só que antes a gente conseguiu fazer o que a gente queria fazer. Ah, galera, tinha um combustível aqui, só que eu não sei onde é que eu coloquei. Então, galera, esse foi o vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, né? E já fica uma dica também aí, viu, galera? Se você quer sobreviver 99 noites na floresta. Olha, eu sobrevivi às 99 noites na floresta. E por incrível que pareça, eu ainda consegui completar aquele negócio de vegetariano, galera. De ser vegetariano, aquele embleminha lá, galera. Só que agora eu vou fazer uma coisa. Eu vou lá nos ocultistas e eu vou morrer pra esse, galera. O vídeo já acabou mesmo. Só não sei onde é que fica a fogueira. Agora esse é o problema, galera. Mas pera aí, quando eu achar eu falo. Galera do céu, olha o tanto de ocultista que tem nesse negócio, galera. Olha o tanto de ocultista. Vamos ver pra esses bichos agora. Não perceberam, ó. Os tolão não percebeu, ó. Coitada. Toma. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado e fui.